A festa vai chegar. Calma, que dia é? Finalmente. Onde eu tô? Cadê a Luísa? Oi, Luísa. Por que você tá aqui? Porque eu tenho uma missão pra você. Você é corajoso de vir aqui? Você está ferrado. Você tá bem? Tô sim, obrigada. O que foi? Eu só tava procurando você. Você matou ele? Não. Oi. Quanto tempo? Por que você tá com a voz daquele moleque miserável? Porque eu roubei a voz dele. Como eu vim parar aqui? Oi. Oi.